Final de ano chegou super rápido e você se programou para fazer aquela confraternização? Confraternização em 2020 vai ter uma alegria ainda maior, né? Depois desse ano que a gente passou, reunir com o pessoal do trabalho, com os amigos em casa, vai ser realmente muito especial. E aqui no Restaurante Tijuca, você sabe que a gente tem o Festival de Petisco, que já é um sucesso. Um preço pequenininho, com muitas opções. São mais de 30 tipos de petiscos para você saborear. Então é super democrático vir com uma turma grande, porque daí cada um paga um valor único e come o que quiser. Lembrando que você também tem todas as cervejas, enfim, tudo que você precisa para ter uma confraternização de peso. Então, anota aí, de quarta a sábado vai ter esse festival de petisco, você pode fazer sua reserva. Porque agora, com toda essa mudança que a gente está vivendo, quanto mais você se antecipar, melhor você garante a sua equipe, a sua turma aqui no espaço, tá? Então anota o telefone, que é o 36480871, para você fazer a sua confraternização aqui, de quarta a sábado. Lembrando que de quarta e quinta, inclusive, tem música ao vivo. Gente, tô falando de carpaccio, hamburguinho, bolacha de provolone, enfim, tem muita coisa para você saborear. Tudo isso com estacionamento próprio, para quantos carros for preciso aí, para você não passar nenhum sufoco. A gente está aqui na Rua das Paineiras, número 11. Estou falando de Restaurante Tijuca. A confraternização para você se divertir nesse final de ano é aqui.